Dirigida por um reino. Eu sempre
patrimônio e fala assim, ó, que a nossa vida é dirigida por um reino. O reino é o reino dos céus. O maligno não tem poder sobre nós. Então todas as circunstâncias que vêm na nossa vida, boas ou não, é a mão do Senhor que está conosco. E desde quando o Moni me convidou, o Senhor falou, há um tempo para todas as coisas. Há um propósito para todas as coisas. Sabe, hoje a gente não consegue entender, não. Mas não desista. Fala para ele, não desista. O Senhor conta com você, não desista. Você não consegue ver agora, mas lá na frente existem pessoas precisando do seu testemunho. Se você desistir hoje, a obra do Senhor não pode parar. Amém? Mas Ele conta com a minha e com a tua vida. As pessoas vão ouvir falar do seu testemunho. Mas para essas pessoas ouvirem, você não pode desistir. E é isso que o Senhor quer encorajar a mim e a você nesta noite. Não desista. Tudo é permissão do Senhor. Há um propósito. Quando você pensar em desistir, traga à sua memória aquilo que te dá esperança. Quando você pensar em desistir, traga o sacrifício de Jesus naquela cruz por amor de mim, por amor de você. Quando você pensar em desistir, não esqueça, há um propósito. E você vai chegar lá. Fala pro irmão que tá do seu lado assim, ó, você vai chegar lá. A sua vida é preciosa, sim. Você tem um valor, sim. Tudo é permissão do Senhor. O Senhor está contigo. Ele te guarda. Se Ele não te guardasse, você não estaria aqui hoje. Há um propósito para todas as coisas. E o Espírito Santo, Ele vai ministrar mais aos nossos corações. Vou deixar.